El sol impulsa nuestro planeta. Nuestros combustibles son municiones de luz solar. A tan solo 8 minutos y 20 segundos en alcanzarnos a nosotros. Eu vi o espírito do tempo acabar.
Thank you.
nossa época e que precisa realmente o repúdio de todos, não é só da polícia não. Artistas como você devem dar o bom exemplo e dizer e desencorajar o jovem para que esse jovem não seja um pobre coitado amanhã. Você tem muita responsabilidade, meu cara. Eu acho sobretudo seguinte, porque você é um grande artista. Eu acho que a sua seguinte, responsabilidade pessoa, é muito grande. Enquanto pessoa, você encoraja um meio pela televisão a outros filmes, eu acho que você está lamentavelmente encorajando a muita gente a se perder.